Você aí, curtindo sua TV de alta definição. E o seu cachorro, hein? Como será que ele enxerga o mundo? Uau! E os pássaros? Os pássaros enxergam em ultravioleta. Os peixes também, só que de um jeito aí muito diferente. A verdade é que cada um tem um jeito de ver as coisas. Agora, se você quer ter um olhar inteligente sobre tudo, faça São Judas. Horrível quem pensa pequeno, né? Se pensar bem, São Judas.